como transformar o I para grama, porque de fato ninguém pesa o I. Então nós temos primeiro passo é saber calcular, fazer esse fator de correção. 40 bilhões de I equivale a 1 grama. Então o problema número 1, a dificuldade número 1 é cálculo, né? De fato. Não só em relação à conversão, mas também em relação ao fator de correção. Além de transformar a vitamina de I para grama, que isso no papel a gente faz com a correspondência em relação à regra de 3, como eu falei anteriormente, 40 milhões de I está para 1 grama. Você vai manipular 70 mil I, né, que, digamos que você manipule 30 doses de 2 mil I, você vai precisar fazer a regra de 3. Se 40 milhões de I está para 1 grama, 70 mil I está para X. Isso você vai fazer na mão, de forma a entender, a validar o teu sistema. Você está calculando direitinho. Essa questão da validação a gente vai entender um pouco mais para frente. Mas além dessa transformação de I para grama, normalmente nós usamos, né, uma vitamina D diluída para facilitar a pesagem, uma vez que a dose que você pede, a concentração, a quantidade de pó é muito baixa. Então, uma estratégia da manipulação é fazer uma diluição para pesar aquela quantidade 100 vezes.